E o Era Uma Vez está no ar hoje com a presença do Sandro Marques. Seja muito bem-vindo, Sandro. Obrigado, Fabiana. Então, hoje nós estamos assim, sem a Celina, que está sempre nessa bancada. Hoje a Celina teve um contratempo, mas ela vai ficar feliz de ouvir e saber que a gente deu conta do recado sem ela aqui também. É Então, isso aí. beijo para a Celina e vamos lá. O Sandro. Ele tem uma bio bem interessante. O programa vai ser bem temperadinho hoje. Nós vamos ter uma conversa muito gostosa sobre os livros e sobre uma outra paixão na vida dele também. Então, eu vou fazer aquela leitura para a gente situar e a partir daí a nossa conversa vai ficar bem informal, do jeito que ela deve ser, tá bom? Bom, Sandro Marques é escritor, especialista em azeites. Professor nos cursos de pós-graduação em gastronomia no SENAC e editor do blog 1litrodeazeite.com.br. É membro da, agora você me ajuda, Organizzazione Nazionale Assai. Assaggiatori, óleo d'oliva. Ah, muito mais bonito assim, na Itália. Ele já foi jurado dos principais prêmios gastronômicos em São Paulo. Veja Comer e Beber, Estadão Paladar, Revista Época, O Melhor de São Paulo e Folha de São Paulo. E estagiou em restaurantes premiados como também esses nomes também você me ajuda. Epice. Epice, Chef Vive, Chef Vivi e Lar. Lamar, isso. Em 2018, foi o primeiro brasileiro a participar como jurado do painel do New York International Olive Oil Competition. Também foi jurado do Brazil International Olive Oil Competition. Em 2017, lançou o Guia de Azeites do Brasil, que foi finalista do Gourmand Cookbook Awards. Em 2018, seu livro infantil, Um Doce de Princesa, foi escolhido pelo Ministério da Educação para fazer parte do PNLD, que é o Programa Nacional do Livro Didático, devido ao seu conteúdo educativo. Lançou em 2019 outra obra infantil, O que Comem os Astronautas? Formado em letras pela USP, lá também ele fez mestrado. Meu colega, seja muito bem-vindo. Obrigado, estou no doutorado agora, sofrendo, É, sempre um mas é, é, sofrimento, é um bom sofrimento. tem um sofrimento com um bom propósito. É isso aí. Bom, por onde começamos? Pelo azeite, pelos livros? A gente começa pela cozinha, Isso. né? Eu acho que toda essa produção só existe porque eu vim de uma casa onde se cozinhava muito, na verdade, até em períodos difíceis da família, minha mãe ajudava na renda familiar cozinhando, né? Fazia as melhores coxinhas do universo conhecido. Eu brinco que eu como coxinha em qualquer lugar, sempre procurando aquela coxinha dela. Claro que eu não encontro, né? E eu sempre gostei de escrever. E aí, em um determinado momento, eu meio que juntei as duas coisas, né? Então, eu cozinho bastante em casa também e queria escrever sobre comida. Então, comecei lá atrás um blog, e depois nasceu minha filha. E aí começou a história dos livros infantis. Então, em resumo, é essa a história dos livros. Aí, alguns anos atrás, eu me interessei, já estava dando aula no SENAC, me interessei por essa história do azeite. A gente tem uma produção já estável de azeite brasileiro, de altíssima qualidade. E aí eu fui para a Itália fazer uma formação longa, que dura alguns anos. E aí acabei entrando nesse universo, que também é um universo que é como se fosse o buraco da Alice, no País das Maravilhas, né? Eu vou fazer perguntas assim de uma Claro. pessoa bem leiga, mas é parecido um pouco com esse universo do vinho, a questão do azeite? Tem toda essa cultura mesmo, né, do azeite? É, tem muitas similaridades, né? São culturas que são culturas ancestrais, que tanto tem um aspecto nutritivo, como tem um aspecto simbólico muito grande também para a humanidade, né? Então você tem lá azeite, pão, vinho, queijo, alguns alimentos que são absolutamente ancestrais, produzidos em países que também têm uma história riquíssima, né? Aliás, eu estou super feliz porque depois de amanhã eu estou indo para a Grécia pela primeira vez. Vou apresentar um trabalho lá num simpósio da Universidade de Yale sobre nutrição em azeites. Então, enfim, vou estar falando sobre azeites brasileiros e vou também aproveitar para conhecer um lugar que é
tão importante para essa cultura. Você sabe que tem uma história da fundação de Atenas, né? Ah, que... eu não sei, você vai ter que contar. É incrível essa história. O Zeus fez uma competição, uhum, né? E disse que daria a cidade para quem criasse o maior benefício para a humanidade. E a deusa Atena ganhou porque ela criou uma oliveira. Ah, é lindo. É lindo. E você estará lá num encontro? É um simpósio da Universidade de Yale, Yale Public Health Center. Vai fazer um simpósio internacional. E aí eu estou indo para apresentar um trabalho sobre azeites brasileiros. E nesses encontros, ele tem um caráter mais da área gastronômica ou também tem estudos falando dos benefícios para a saúde? Ele é mais acadêmico, na verdade, uhum, e aí pega o ciclo todo, desde cultivo até benefícios para a saúde. Mas em se tratando de um alimento tão importante para a gastronomia, tem ali uns dois jantares bacanas, visita a Olivais e tem muita degustação de azeite ao longo do... ao longo dos 4 dias do simpósio. E aqui no Brasil, qual é a região que tem mais tradição na produção de azeite? Aqui no Brasil, a gente tem duas regiões. A Mantiqueira, que fronteira entre São Paulo, Minas e Rio, as terras altas da Mantiqueira, tem um clima adequado. Uhum. E a região sul, Rio Grande do Sul, tem alguma coisa já no Paraná, em Santa Catarina. Basicamente, são terras que têm uma quantidade de frio, grande. Oliveira é uma planta que gosta de sofrer, né? Então ela gosta de frio, gosta de terra um pouco mais árida, não gosta muito de umidade. Isso é até um problema que a gente tem no Brasil, que a gente acaba tendo um clima mais úmido. Uhum. Mas basicamente essas regiões, com uma produção já de 10 anos, dos últimos 5 anos cresceu bastante, estabilizou. E importante lembrar para quem está ouvindo, super premiada no exterior. Uhum. A gente ganha prêmios do mesmo nível de grandes azeites espanhóis, italianos, portugueses e gregos. Então, a nossa produção não fica atrás. Ela ainda é pequena, uhum, né? Às vezes as pessoas têm dificuldade de encontrar. A dica aí é, vai atrás do produtor, que é mais fácil, os produtores já vendem direto. Mas, ó, a qualidade é incrível. É isso que eu ia te perguntar, porque o que chega no mercado comum, não é azeite de verdade? Então, bom, eu não tenho como averiguar, né? É. Mas o que a gente... Eu acho que o principal parâmetro é assim. A gente tem que lembrar que... Você tinha me perguntado sobre o vinho. Tem muitas semelhanças e tem uma diferença fundamental. O melhor azeite é o azeite mais fresco. O azeite não envelhece bem. Ao contrário do vinho, que envelhece e vai adquirindo novas características. Uhum. Né? Então, o fato de você consumir azeite brasileiro, você está consumindo um azeite que foi produzido... pouco tempo atrás, é a safra brasileira em março, fevereiro, março. Então, você comprar o azeite. Agora, você está comprando um azeite fresquíssimo. É. Extraído há 6-7 meses atrás, que não sofreu nenhum processo de degradação. Né? Uhum. Um azeite importado, ele pode sofrer um processo maior pelo transporte, pelo tempo que ele demora para chegar aqui. Então, ele já não chega num pé de competição bom com algo que a gente consegue produzir ali a 1 hora de Porto Alegre e, se for o caso, no mesmo dia o azeite está em Manaus. Sim. Né? E isso com todas as qualidades, tanto organolépticas, tanto do ponto de vista de sabor e aroma, quanto do ponto de vista de saúde. Essa é a nossa grande vantagem. Uhum. É, e faz toda a diferença, né? Sem contar no impacto ambiental também, porque não tem que ter esse transporte gigantesco, né? Muito bem lembrado. Muito bem lembrado. E você... né, tem esse livro da... Vamos falar um pouco dessa parte da pós-graduação, né, no SENAC. Uhum. Você tem o livro também, né, específico sobre isso. Aí depois do intervalo a gente fala do livro para as crianças. Mas esse livro que você fez, claro, o guia, né, dos azeites brasileiros. É. O guia está na segunda edição. Já estou preparando a terceira para o ano que vem. Comecei faz poucas semanas a preparar a terceira edição. E ele nasceu dessa necessidade de comunicar para as pessoas a existência de um produto tão bom e que eu ainda encontro muita gente, até gente ligada à gastronomia, que quando eu falo, eu escrevi um guia de azeites brasileiros, eu falo, o quê? Azeite brasileiro? Nem sabia que tinha oliveira no Brasil. Né? Então, ele nasceu dessa necessidade. É, tem uma coisa que eu faço nele que é parecida com o que eu faço nos livros infantis, que é... eu gosto de traduzir as coisas de uma maneira leve. Né? Uhum. Eu gosto de traduzir ciência de uma maneira que as pessoas consigam entender ciência e história. Então, essa edição agora, que é a de 2018, o que eu mais gosto dela é o fato de ter contado a história dos produtores. Né? Então, uhum, mais do que só contar onde encontrar, o que encontrar e como consumir,
Mas tem histórias lindas de gente aqui, de gente... Tem uma história do... A história do seu Jandir, que é dos azeites Capolivo, que eu acho incrível, porque ele veio da Itália, ele passou 60 anos cuidando de um outro negócio, mas sempre com o sonho de ter um olival. Uhum. E agora já com netos, bisnetos, ele tem um olival. Aliás, o azeite dele, no concurso brasileiro que a gente fez agora em agosto... foi classificado como o melhor azeite do Hemisfério Sul. Uau. Então, assim, é um azeite que vem com uma história de uma vida tão linda, né, junto com ele. Então, é isso, Guia. Eu viajei o Brasil, conheci todos os produtores, contei a história de todo mundo. Ele está aqui, pode mostrar claro. Essas câmeras aqui. Ah, e aí, agora já estão preparando a nova edição, tem novos produtores, novos produtos chegando no mercado ano que vem. Tem uma coisa muito legal, que é o oliviturismo. Então, isso que eu ia falar, tem aqui dicas de passeios. Dicas de passeios, para quem está em São Paulo, tem passeios super próximos, que dá para ir no final de semana, aqui, Poços de Caldas, Campos do Jordão... Tem lugares já com estrutura para receber turista que você fica conhecendo o processo produtivo e também consegue comprar azeite. Nossa, que lindo, porque tem com fotografia, né? Com fotografia, né? É. Tem, sabe que falando de passeios, tem outra história legal que tem aí, é a do Nélio, que ele junta a produção de azeite com um espaço na fazenda... onde ele faz manejo de aves em extinção. E, às vezes, aves que foram capturadas, que foram trazidas, que foram recapturadas porque estavam sendo levadas para fora do país, elas ficam um tempo lá e depois são soltas na natureza. Então, assim, é um passeio completo para uma criança, por exemplo. Fica conhecendo tanto o produto como essa iniciativa ambiental dele. Só tem história bonita aí. Nossa, Sandro, você sabe quanto... Qual, assim, o tempo de vida de uma oliveira? Olha, as oliveiras... Tem uma questão técnica aí com datação, mas a gente tem aí oliveiras de 2, 3 mil anos, estima-se ainda vivas e ainda produzindo, principalmente nesses países mediterrâneos. Né? Tem uma coisa absolutamente linda da oliveira, que é a capacidade de recuperação, de resiliência dela. Resiliência. Tem um produtor em Campos do Jordão, o Sabiá, que ele acabou de comprar, ele comprou no começo do ano, uma árvore que tinha 300 anos. Essa árvore estava no Uruguai, se não me engano, veio de caminhão, e você vê, assim, é um tronco cortado, ele plantou em fevereiro, e eu tenho as fotos da árvore brotando agora. Essa árvore foi plantada há 300 anos, viu tanta história, foi transportada e está lá com os brotos verdes. Então, assim, como símbolo, por isso que eu disse, né, é um alimento que é tão bom e, ao mesmo tempo, tem uma carga simbólica tão, tão grande. Está lá com os brotos, verde. Sim, uma força de vida, né? Exato. Maravilhoso. E você agora trouxe de presente para o nosso intervalo uma canção, né, que faz justamente essa... brincadeira com a ciência, né? Traz a ciência... De um jeito divertido, que é o que Isso. eu gosto de fazer nos meus livros. Então a gente vai ouvir agora a música que o Sandro escolheu com todo carinho para vocês, nossos ouvintes, e voltamos já já para conversar um pouquinho mais com o Sandro Marques. Você está ouvindo o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Ucuili. E já voltamos com Sandro Marques hoje no Era Uma Vez, falando sobre suas grandes paixões na vida, o azeite que foi o tema do nosso primeiro bloco e que dá vontade de ficar falando sobre ele muito mais. Mas temos agora um segundo bloco com mais produções do Sandro, porque essa história enveredou, a sua filha entrou nessa história, não foi? Pois é, esse meu primeiro livro, sempre escrevi, né, sobre comida, mas esse livro, Um Doce de Princesa, ele nasceu de uma viagem em 2010, mais ou menos, 2010, 2011, a gente estava passeando por Portugal e, quando encontrava alguma ruína, às vezes eu sabia quem era a princesa que tinha morado ali, ou às vezes eu não sabia e inventava. Porque a minha filha perguntava, papai, tinha princesa? E eu saí dessa viagem com um incômodo de que, puxa vida, a gente tem essas princesas que agora ficaram
comerciais, enfim, conhecidas. É legal que tenham ficado conhecidas, mas existem princesas de verdade que as crianças não conhecem. E aí nasceu a ideia de pesquisar. Então, o livro ele traz a história de 9 princesas. Catarina de Médici, Dona Maria Louca, Cleópatra. Então, mulheres... Personagens históricos. Personagens históricos, exato. Uhum. E eu fiz uma pesquisa de doces que elas comiam ou teriam comido quando criança. Algumas coisas caíram na minha mão, enfim, quase que por acaso, né? Tem a história do chocolate, era uma nota de rodapé de um artigo científico, assim, que eu descobri. E aí o livro retrata, então, a princesa quando criança e acompanha uma pequena biografia da princesa e as receitas, que é o legal. Uhum. Então, teve uma escola ano passado que adotou o livro e foi maravilhoso, porque depois me convidaram para conversar com as crianças. Então, as crianças tinham feito pesquisa de indumentária de época e fizeram as receitas do livro, consumiram, me apresentaram, né? Mas é essa ideia, é um jeito de falar de história com encanto, com graça, traduzir as coisas com leveza para que a criança se interesse pelo assunto, sem nenhum didatismo chato. E também honrando a curiosidade, né? O lado pesquisador que a criança tem. Então, ela pode conferir ali aquela informação que está no seu livro, né? E conhecer esse personagem histórico, no contexto histórico, e ali você se permite brincar com essa figura. Exato, essa curioso figura, porque, assim, né? Quem lê o livro não tem noção da quantidade de pesquisa que tem por trás. E acho que até por isso, né, sem dúvida, isso deve ter sido levado em conta quando o livro foi escolhido pelo PNLD, mas, assim, tem aqui um poema fofinho de uma página que eu fiquei 3 meses, né, indo atrás de, mas que doce era esse, não era. Então, ele tem muita substância, mas tudo tratado com muita leveza. Porque esse é o diferencial do livro informativo, né? Quando ele traz um dado que é histórico, científico, você não tem aquela liberdade poética de colocar sem nenhuma verificação, né? Então, você fez uma pesquisa. E eu tentei fazer uma coisa também que funcionasse em 2 camadas, né? Assim, tem piadas embutidas no poema que as crianças vão entender e tem piadas mais sofisticadas que os pais vão entender. Por quê? Porque aí eu tenho, né? A gente tem que proporcionar o prazer literário para a criança, mas para o pai também. Né, os dois conseguirem ali se divertir com o mesmo conteúdo. E aí eu acho que deu para fazer isso assim, de uma maneira bem legal. Então, Sandro, a gente não vai contar a história toda do livro nem mostrar tudo, mas acho que você podia dar assim, um aperitivo, escolher um trechinho ou um poema para que os nossos ouvintes fiquem assim bem curiosos e tentados a conhecer o seu livro. Claro. Eu vou ler para vocês o poema, talvez ele seja o poema mais adulto do livro, e é um que particularmente me encanta, né? Que é o da Dona Maria a Louca, né? A Dona Maria tem uma história que é bastante triste quando você olha em profundidade, né? E vem parar no Brasil, aí tem aquela história de que ela ouvia vozes no alto do Corcovado, e muito do que se diz a loucura dela também tem um pouco de má vontade de quem estava escrevendo, tem uma questão historiográfica, né? De quem estava escrevendo sobre ela. Mas, enfim, isso inspirou uma historieta que depois tem a receita. Tem uma receita bem simplificada daqueles pastéisinhos que todo mundo ama, então dá para fazer em casa com as crianças. Mas o poema se chama A Princesa com Muitos Amigos. E ele é um diálogo. Tá? Então, a história é assim. Onde vai, Dona Maria, princesa do Brasil? Vou levar um bom bocado para o meu amigo gentil. Onde vai, Dona Maria, duquesa de Bragança? Vou levar pastéis de natas para minha amiga Aldonça. Onde vai, Dona Maria, princesa da Beira? Vou levar um pão de ló para meu amigo José Pereira. Onde moram tantos amigos, Dona Maria, princesa do Brasil, da Beira e duquesa de Bragança? Ah, Aldonça mora na bainha da minha saia. O gentil mora no cós. José Pereira, na aba do meu chapéu. E você, de onde vem essa voz? Ai, genial! É legal, não é? Muito legal. Eu leio e ainda me divirto. Muito bom. E a ilustração, queria que você desse a ficha completa, né? Claro, a ilustração foi feita pela Vanessa Alexandre. A Vanessa também caprichou muito nessa questão da pesquisa histórica, porque a gente aqui tem desde a Mumtaz Mahal, que é uma princesa persa de milênios atrás, né? Até uma princesa viva, que é a Aiko, a princesa japonesa, é a única
viva do livro. E a Vanessa fez um trabalho muito legal de pesquisa mesmo para que o livro tivesse uma fidelidade. É toda essa graça, essa leveza, mas com uma fidelidade histórica muito grande por trás. As receitas a gente fez, foi a Márcia Brandão, que era aluna minha na época, uma culinarista também do Senac. Então, ela ajudou a selecionar as receitas. A gente tinha uma preocupação de ter receitas bem fáceis, algumas mais complexas. Testadas e comprovadas. Todas testadas, que possam ser feitas com pais e filhos. Então, e aí teve o trabalho muito legal da Aloma também, de dar uma arredondada. A Aloma é editora. Isso, a nossa editora, Aloma Carvalho. Querida. Ela tem uma experiência pedagógica importante. Sim. E aí ela deu uma arredondadinha em algumas coisas e ficou essa obra que é um chuchu. Agora, eu quero saber a opinião da sua filha. Olha, foi tão duro escrever. Ela era menor, né, quando eu escrevi esse livro. Foi duro, porque, assim, a regra para um poema entrar no livro é que ela tinha que rir. Tem um caso aqui do poema da Maria Antonieta, que eu escrevi, achei que estava o máximo. E aí eu li para ela e ela... Ah, não achei legal. Não teve graça. E aí me deu um trabalho, foi um dos que eu fiquei depois 2 meses refazendo... para conseguir chegar num formato que ela brilhasse os olhos, assim. Então, ela acompanha, assim como ela me acompanha no mundo do azeite, ela quem me ajuda quando eu faço muita degustação a cega em casa, né? Uhum. Então, ela me acompanha lá, preparando as coisas, ela tá sempre por perto. Vamos falar também o nome e a idade da sua filha. A Lívia tem 14 agora, já tá grandinha. Sim. Esse segundo livro, que é o desse ano, O Que Comem os Astronautas, ela... Aliás, antes de falar dos astronautas, ela ganhou crédito no Doce de Princesa. Ah, vamos ver. Foi uma sugestão da Aloma, que foi tão legal. Tá aqui, ó. Revisão crítica das receitas Lívia Lopes Max, porque ela comia todo dia se gostava ou não, né? Ótimo. E aí, O Que Comem os Astronautas, ela foi lendo, já agora, já mais madura. Eu escrevi esse livro no começo do ano passado. Então, já foi outro tipo de interação. Ela mais adulta, dando dicas e tal. Foi gostoso. Foi quase uma coautoria. E esse livro nasceu do mesmo desejo, quer dizer, ele nasceu de uma curiosidade minha. Eu, em novembro, finalzinho de 2017, peraí, estou perdido, finalzinho de 2018, eu vi uma notícia, no ano que vem, comemora-se 50 anos da chegada do homem à Lua. E eu parei para pensar, falei, caramba, eu não sei nada sobre isso. Eu sei que eu me fui à Lua. E aí eu fui pesquisar. Aí também passei 3 meses, tive aquele surto literário, né? Você mergulha no objeto. Passei 3 meses lendo. Eu encontrei um livro razoavelmente raro, assim, que conta o lado soviético, um calhamaço de 800 páginas, que conta a história da ida à Lua soviética, das viagens ao espaço soviético, que começa em 1880. O primeiro matemático que sonhou em dizer e fez cálculos que depois foram aproveitados posteriormente, ele já dizia, olha, nessa trajetória, mais ou menos, aqui, fazendo esse arco, talvez dê para o homem chegar à Lua. E ele inspira depois uma geração de jovens russos. E aí, enfim, aí começa a competição. Então, a história toda é fascinante. E aí eu aproveitei uma pergunta que é uma pergunta muito de criança, né? Pô, o cara vai para o espaço. Fica lá dias numa nave. Como é a lancheira dele? Né? Como é a lancheira, é ótimo, exato. Então, come. Tanto que o livro começa exatamente com as crianças. Pai, o que o astronauta come? Ele pede sushi? Dá para comer açaí? E se ele quiser pizza? Tem delivery de pizza no espaço? Então, essas são as perguntas que abrem o livro. O pai está meio desinformado, dá uma enrolada, sei lá, eu acho que é pílula, na verdade... É isso que eu ia falar. Eu fui criança nos anos 80. A gente tinha essa brincadeira de comida de astronauta ser uma coisa assim, meio família Jetsons, né? Então, tá no imaginário de todo mundo essa história. Tem uma pílula que supre todas as suas necessidades e ainda é gostosa. Pois é, tem uma história super legal com isso, que é o seguinte. Os primeiros voos, na década de 60, finalzinho de 60 e 70, os astronautas levavam uns tubos com uma pasta proteica temporária, como se fosse um tubo de pasta de dente, assim, que era nutritiva, mas qual foi o feedback deles para quem estava em terra? Isto é horrível! Eu quero comer comida de verdade. Agora, eu comi comida de verdade num ambiente em que eu não tenho nem geladeira. Será que isso foi uma inspiração para aquelas barrinhas que eles dão para a gente comer, que serviu nos aviões e quem treina também come? Olha, nem barra, viu? Porque, na verdade, o grande lance foi conseguir... Pasta.
foi conseguir depois descobrir técnicas de conservação que ele pudesse regenerar a comida e ficar o mais próximo possível do espaço, da comida da Terra, né? Até porque hoje os astronautas ficam meses na Estação Espacial Internacional, orbitando em volta da Terra. Uhum. E tem uma coisa que é divertidíssima, que à medida em que vão chegando times de astronautas de países diferentes, tem uma pesquisa maluca para o cara poder levar a comida do país dele. Então tem uma história dos coreanos que queriam levar aquela acelga fermentada, que é típica da culinária deles, e aí ficaram pesquisando como é que eles levariam uma acelga fermentada que não tivesse um cheiro tão forte. É. Porque eu estou lá num ambiente fechado. É verdade. Uhum. Né? Os astronautas estão lá, comemoram quando chega a gente da Terra, porque vai coisa fresca, né? Aí vão essas comidas diferentes, rolam umas trocas de comida. Mas, essencialmente, né, são as comidas que lembram a Terra. Então, essa é até uma das receitas que tem no livro, que é uma comida muito típica norte-americana, que é o mac and cheese, que é um macarrão com molho de queijo. Uhum. Né? E era isso que os astronautas reclamavam que queriam. E hoje eles conseguem comer mac and cheese. Né? Tem toda uma técnica de preparo, que eu explico um pouquinho no livro. Uhum. E a graça do livro, na verdade, desse livro, é algumas receitas adaptadas que a gente tem também, de novo, para poder fazer, divertir-se, comentar. Tem uma receita que eu adoro, que é uma receita de gelatina, que a gente faz 4 ou 5 gelatinas diferentes com corantes naturais. Então, tem toda uma coisa de experimentação aqui por trás também, pesquisada, que é muito legal. Eu estou te ouvindo aqui. Eu ainda não li os seus livros, mas eu estou ficando muito tomada por esse lugar que você, de uma forma muito lúdica, nos convida, né, a pensar no que comem os astronautas, mas que agora, nesse seu relato, me fez pensar nessa relação que nós temos com a comida, que não é só nutritiva, não é só para repor os minerais, os sais minerais, as vitaminas que você perde, mas tem uma questão afetiva muito grande envolvida nesse ato de comer, né? As suas memórias, a coxinha que a sua mãe fazia e que nunca mais existiu uma coxinha igual, e que nós, seres humanos, temos essa relação com aquilo que comemos, né? É, exatamente. Essa história da pílula, até hoje tem alguns malucos lá no Vale do Silício, naquela busca de produtividade insana. Então, querem dizer que comida é perda de tempo, e preparar comida é perda de tempo. Então, preparam lá uns shakes, umas coisas, etc. E é uma profunda ignorância. Sim. Desse componente ritual, cultural, né? Afetivo, ritual. E que, assim, claro que a vida moderna tem uma dinâmica diferente, mas a gente tem que encontrar o espaço para inserir esse fazer, preparar, e pensar e conversar. E também, bastante importante, Fabiana, fazer isso de uma maneira saudável, né? Uhum. Porque também não adianta a gente ficar pensando em nutriente e desenvolver uma coisa que a gente chama hoje de ortorexia, né? Que é aquela preocupação excessiva com o comer direito. É. Então, não, vamos comer bem, vamos falar da comida. Algumas coisas de sabedoria tradicional nunca mudaram, do que vale a pena comer ou não, sem neurose. Comer porcaria também é bom, eu como as minhas. Então, assim, tem uma relação saudável com a comida e com o ato de alimentação. E eu adorei aqui, na capa, esse astronauta na mesa dele. Aqui entregou, né? Aham! Olha só, azeitoninha e o azeite. É isso aí, isso aí foi um presente do Ivan Coutinho. O Ivan foi super parceiro. Foi um ilustrador, foi muito legal ter a ilustração do Ivan porque o Ivan é daqueles que lê a piada e acrescenta visualmente. A piada em texto acrescenta visualmente. E aí ele fez essa pegadinha aí na capa do livro com as azeitonas. Bom, a nossa conversa foi deliciosa. Pena que o tempo já está, assim, no seu limite. Então, eu quero te agradecer muito e convidá-lo a voltar aqui com as novidades, porque você é inquieto. E vai fazer agora uma viagem muito especial. Voltar com o livro pronto. Que você vai voltar com o seu livro pronto. E vem aqui dividir com a gente essas alegrias, né, essas suas descobertas, essas suas invenções, porque isso é muito precioso. E a gente precisa se alimentar dessas boas coisas. Com o maior prazer. Um beijo enorme para todo mundo. Obrigada. Termina aqui o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller. Um espaço reservado à literatura infantil. Era Uma Vez
é veiculado todas as quartas, às 3h30 da tarde, e reapresentado às sextas, às 11h30 da manhã, e às segundas, às 9h30 da noite, aqui, na sua rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Okuili.